Decore na Zen Lazer para falar daquela área que a gente ama, que é a área de lazer. Nós estamos aqui com a Adriana Sarte, pertinho de uma piscina linda, Adriana. Aonde tem piscina, tem aquela vibe, aquela energia boa da área de lazer. Isso mesmo, Lelinha. Aqui a gente tem uma piscina em nosso showroom. O cliente sentir, ter esse desejo, né? Água, boas energias, bem-estar, né? Isso traz, é convidativo, né? É muito convidativo. Além de convidativo, essa coisa da energia que você falou. Só o barulho da água, mesmo que você não esteja naquele momento de ir para a piscina para tomar sol, o próprio barulho da água já traz uma vibração diferente. Já é relaxante, né? É muito bom. E o nosso decore essa semana vem para a Zen Lazer, porque a Zen Lazer traz uma semana imbatível, é isso? Isso mesmo, Lelinha. Na próxima semana a gente terá a Semana Imbatível. É a melhor semana do ano para quem quer adquirir equipamentos de piscina, spas e acessórios. Onde nós teremos os melhores produtos, né, das melhores marcas dos equipamentos de piscinas, spas. É a Semana Imbatível, que acontecerá do dia 26 ao dia 31 de julho. Bom, só o nome já é impactante, né? Na hora que fala Semana Imbatível, a gente já presta mais atenção. E para você que está construindo, reformando, ou mesmo como você mencionou, tem muitos acessórios, muitos produtos. Bom, a nossa região é uma região que todo mundo, quem não tem a piscina, sonha com a piscina. Quer dizer que é uma grande oportunidade, um grande momento. Sim. É uma grande oportunidade para quem está construindo, para quem já tem a sua piscina em casa e quer aprimorar, quer colocar um aquecimento, né? Aquecimento através de trocadores de calor ou também aquecimento solar. Então são vários acessórios também que estão envolvidos na Semana Imbatível. E vocês trabalham com tudo de piscina, Adriana? Todos os equipamentos? Porque muitas vezes as pessoas vêm aqui, um spa bacana, os móveis, uma série de coisas, e não imagina que vocês trabalham aí com tudo, desde aquela pecinha que vai lá no começo da construção. Isso mesmo, Lelinha. A gente trabalha, a loja, né, Espaços em Lazer, é uma loja completa para a área externa. Então a gente trabalha com todos os produtos e também serviços. Nós também executamos a piscina do cliente, o deck, o pergolado. Então tudo que remete à área externa a gente tem aqui na loja. Adriana, na hora da venda, vocês, como vocês executam piscinas, eu fico imaginando que na hora que você vende, você também tem uma condição de oferecer os produtos, porque vocês têm esse know-how de execução, ou uma bomba de piscina, enfim, qualquer produto que seja da piscina, vocês têm esse know-how aí para poder indicar. Isso mesmo, Lelinha. A piscina, ela não é algo simples, né? Ela existe um dimensionamento para cada tamanho de piscina, volume de água, existe um equipamento ideal para deixar água limpa, água cristalina, para você poder usufruir da piscina com uma qualidade de água saudável, né? Então, todo esse know-how, essa parte técnica também nós temos na empresa e sabemos, somos especializados em oferecer isso para os nossos clientes, né? Que legal! Olha só, a gente traz hoje então para você a Zen Lazer com a Semana Imbatível. É hora de correr para cá, Adriana? Isso mesmo, Lelinha. É a Semana Imbatível, onde teremos os melhores produtos das melhores marcas do mercado. Então não deixe de conferir. Se você tiver o seu projeto, entre em contato conosco através de WhatsApp, telefone ou e-mail, que nós iremos dimensionar os melhores produtos para a sua piscina, para o seu spa, para o seu ambiente. Vale a pena conferir. Não perca essa oportunidade. Venha para Espaços em Lazer.